A vida que sobreviveu ao acidente está viva. Cachorro viaja 100 km para morder seu ex-dono, que o abandonou. Cabra e burro são separados e quase morrem de saudade. Que lindo, cara! Jovem marca encontro pelo Tinder e acaba em palestra da Renaudê. Assaltante se esconde na cadeia para não ser preso em São Leopoldo. Traficante do Rio de Janeiro, Satanás, é preso tentando entrar no Espírito Santo. É você, Satanás. Jovem de 27 anos quer processar os pais porque ele não deu autorização para nascer. Ganhador de loteria vai fantasiado resgatar prêmio milionário e não ser reconhecido pelos parentes. O miserável é um gênio. Morador de rua é condenado à prisão domiciliar por furto em São Paulo.